É, mas é bem pequenininho. Nossa, a folha deixou uma mansão pra eles, né? Tá, gente, aqui é o mirante de Joinville, tá bom? Aqui é a entradinha, tem uma guaritazinha, tá? Aqui tem um bebedouro de água. Aqui tem um riozinho. Bom, pessoal, basicamente aqui é um lugar para você caminhar e tal. Então, é basicamente isso, ficar aqui na minha cidade de Joinville, Santa Catarina, tá bom? É um local bem, bem legal. E aí tem uma longa caminhada, é como se fosse um morro gigante. Então, é bem cansativo, mas vale a pena. Aqui é a entradinha do botânico, pessoal. Mas não pode entrar. Mas olha só, contemplem essa natureza. É muito lindo. E eu não tenho físico pra isso. Simplesmente. E aqui então começa a entrada do mirante. E temos um caminho todo pela frente. E estamos caminhando ainda aqui. Chegamos, pessoal, no topo do mirante. Dá pra subir até lá em cima, só que tá fechado. E lá no fundinho é o mar de São Francisco do Sul. Bem bonito, né? É uma ponte. Aqui, gente, tem uma pontezinha. Onde a gente vai? E chegamos no topo do mirante.
E eu tô morrendo. Meu Deus. Mas enfim, é isso, gente. Eu finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo.